tela principal, 2560 por 1440 é a resolução do monitor, 80 Hz que é a taxa do monitor, guia avançada, tudo que tem direito está ativado aqui, gente, tudo no máximo que tem direito está ativado aqui, entendeu? Eu acredito que só esse daqui está dinâmico, eu não quis colocar sempre ligado, porque quando você movimenta rápido o jogo, você perde foco. Então, não estou falando disso, mas isso não influencia na qualidade de consumo da máquina em si, entendeu? Vamos aqui, vamos sempre errado, vamos aqui para a partida multijogador, buscar uma partida rápida. Já encontrou, porque o jogo é muito rápido nisso, eu não tenho que reclamar do BO3 em relação a isso. Ele encontra a partida muito rápida, mas a gente quer comparar o consumo de memória de vídeo, de memória RAM, processamento da placa de vídeo, processamento da CPU. Mata-mata em equipe. Foi o que eu entrei. Black Ops, eliminem todos os CDP. Repare, é o BO3, você já conhece. É um jogo que, assim, tem um gráfico razoável, não é o jogo mais bonito da série Call of Duty, não é, entendeu? É o gráfico do COD, é o gráfico que a gente já está acostumado, nossa, me matou, é o gráfico que a gente está acostumado a ver, entendeu? Reparem lá em cima no consumo de, opa, errei de novo, porque eu tava deixando aqui o mouse, mas tudo bem, vamos lá. Reparem no consumo de memória de vídeo, 7.7 GB. Reparem no consumo de memória RAM, 9.2 GB. Consumo de CPU tá ali na 40%, 44%, né? Inimigo morto. O jogo oscila a utilização, mostra que o PS7 dá conta tranquilamente desse jogo. Ele tem que dar conta, né? É óbvio. Consumo de placa de vídeo lá, 70%, eu acho que eu vi 80% quase. Consumo bom, não tá utilizando toda a consumo de GPU, porém o que eu reclamo desse jogo é o consumo excessivo de VRAM, que é o consumo de memória de vídeo da placa de vídeo. Abatido. Isso prejudica muito o desempenho do jogo. O jogo está rodando com o Shadowplay ativado, vocês estão vendo que a webcam está aberta ali, está mostrando a minha cara ali. Isso consome um pouco de recurso? Consome. Pode atrapalhar um pouco? Pode atrapalhar um pouco, mas a ideia aqui é só para mostrar para vocês o tanto de ajuda a caminho que esse jogo tá construindo. Porque o jogo é um jogo frenético, é um mata-mata. Vamos parar aqui, vamos lá de novo. Consumo praticamente chegando perto do limite da minha placa de vídeo, tá? É quase 8 GB de VRAM sendo utilizado, 9.4 de memória RAM usado, CPU ali na casa dos 50%, placa de vídeo colando 95% de uso. Guardião despachado. No talo, que é o clock da minha placa de vídeo. Eu vou tentar entrar em outro mapa, não sei se eu vou conseguir, porque o jogo varia de mapa para mapa. Tem mapa que chega a consumir 12 GB de VRAM. VRAM não, minto, de memória RAM. Memória de placa de vídeo chega nos 8 GB, o que é o máximo que a minha placa de vídeo tem. E eu fico limitado a usar memória dinâmica, né? Porque o jogo, minha placa de vídeo permite usar memória dinâmica. Eu acho super errado isso, mas fazer o que, né? Mata um recurso que acaba sendo utilizado por utilizar CDP, aviso, Black Ops na área de operações. Porque uma outra parte do jogo, o mapa com gelo, muito branco. É um jogo bonito, não vou falar pra vocês, é um jogo feio? Não, perto de BF1 é feio? É. BF1 dá um show nesse jogo aqui em relação a texturas, e eu morri e tudo mais. O jogo realmente peca nisso, ele peca. Ele poderia ser mais bonito, poderia consumir menos recursos, poderia, mas é o COD, né? A gente já tá, o pessoal já tá reclamando há bastante tempo que o COD não vem sendo bem otimizado, tem usado muito recurso da máquina, entendeu? Olhem lá, vou parar aqui, a gente passa no BF1. Antes de partir pro BF1, olha o consumo de placa de vídeo e memória. Estourou os 8 GB da minha placa de vídeo. Olha o consumo de memória RAM. Quase 9.600 ali, ó, 9.6 GB. Ou seja, para jogar esse jogo, meu querido, você que tem 8 GB de memória, esquece. No mínimo 12.
ideal 16, que é o caso que eu estou usando aqui. Menos que isso, não dá. O sumo da placa de vídeo estourou os 8 GB. Está usando memória de vídeo compartilhada. Porque recurso de demolição. Estourou o VRAM da placa de vídeo. Dá lag na máquina? Vante aliado a caminho. Cara, praticamente não. Pode dar dor de cabeça? Pode. Quando eu tinha uma GTX 980 Ti, com menos VRAM, eu tinha 6 GB de VRAM, eu tinha problema sim com esse jogo. Acho que saiu updates, eles melhoraram os updates do jogo e tudo mais. Pasmo, o jogo melhorou, mas mesmo assim com sumo muito elevado, entendeu? É isso que eu não gosto no VO3. O jogo roda bem, com sumo elevado. É algo que eu não curto muito nesse jogo. Mas vamos lá, vamos sair do jogo. Vamos agora pro... No caso a gente vai jogar o BF1, vou mostrar as configurações em gráfica para vocês. Já adianto que eu acho o BF1 muito mais bonito que o BO3. Só que, claro, são jogos diferentes, né? O público do COD é mata-mata, é estilo CS. O público do Battlefield é pessoas que gostam de simulação de guerra, entendeu? Simulação muito parecido realmente com guerra. Então tem essa diferença grande dos dois jogos, entendeu? E diferença graficamente também, que é o que eu vou mostrar para vocês aqui. O jogo está carregando. O carregamento do Battlefield não é tão demorado também. É um carregamento até rapidinho. Só que em compensação o carregamento de mapas é mais demorado, entendeu? Demora mais. Isso é normal do BF. BF tem os mapas muito grandes comparado com BO3. Vamos lá para as opções gráficas para mostrar para vocês. Vídeo tá aí. Se quiserem dar um pause, configurações básicas, né? E vamos aqui para o avançado. Pode ver ali que tá tudo no Ultra. DX12 não tá ativado. Eu não ativei nesse jogo, porque falaram que o jogo é melhor otimizado em DX11. Posso até depois voltar aqui e ativar para ver como é que vai ficar. O resto, tudo no Ultra, como vocês podem ver aqui. Restrição de memória de GPU. Eu deixei desligado para usar toda a memória de placa de vídeo. Se eu ligo, ele limita ao que a minha placa de vídeo pode, que é 8 GB, né? Vou para uma partida rápida aqui online, só para a gente entrar no jogo. Mas já pensem no seguinte, esse jogo aqui não consome nem 4 GB de VRAM, dependendo do mapa. E o consumo de memória RAM dele também é baixo. É isso que me estranha num jogo que tem mais qualidade gráfica, ele é muito mais bonito, tem muito mais recursos e usa menos da minha máquina. A minha máquina fica mais tranquila. Já achou o mapa? Eu entrei numa partida rápida, como eu falei para vocês. Vou entrar num mapa qualquer, entendeu? Não sei se vou entrar no servidor brasileiro, que partida rápida ele entra no servidor que achar disponível naquele momento. Eu não indico fazer isso, tá? Eu indico procurar por servidores brasileiros mesmo, por conta da latência, por conta que você não está jogando com gringo, você está jogando só com brasileiro, e é mais fácil você comunicar. Detalhe, BF1 necessita comunicação, é um jogo que joga-se em equipe, com os pelotões. É necessário isso, ter conversa. Vou entrar aqui num pelotão bravo, entrei. Vou sair aqui no mapa, eu tenho que aguardar ali um tempo para entrar várias pessoas, né? Vou dar um alt tab aqui para baixar um pouquinho o volume, não sei como é que pode estar incomodando vocês aí. Eu vou aqui abrir o mixer aqui, enquanto entra as pessoas lá no jogo, já tá mais baixo aqui, vou baixar um pouquinho mais. I don't wanna be squad leader. Vamos voltar lá. Voltando para o jogo, tem aquele tempo que está correndo ou aguardando mais um jogador, no caso ali, ó. Se entrar mais um jogador, a partida começa. Partida 10-10, né? Vamos lá. Rodada está começando. Olha o consumo dentro do menu aqui. Eu assumi a liderança do pelotão, legal. Vamos lá? Vamos começar a partida. Reparem nos gráficos, tá, gente? Reparem na qualidade gráfica desse jogo.
Olha como o jogo é muito mais bonito que COD. Nem se compara, tá? Já começa por aí. E que me diz do consumo que vocês estão vendo lá em cima? O que, que vocês já acham desde o consumo? Acho que tem alguém dentro aqui. Eu morri. Faz parte. Acabou a bala. Vou abrir aqui num parceiro meu. Vamos lá, abrindo um parceiro. Eu quero que vocês olhem a qualidade do jogo, que o jogo é muito bonito. Não tem como comparar como o jogo é mais bonito. Eu tô jogando aqui só para mostrar a qualidade gráfica mesmo. Tem outros mapas mais bonitos ainda, que você fica de boca aberta com a qualidade desse jogo. Aqui tá uma parte que tem um laguinho e tudo mais. Vou parar aqui. Essa parte, vou parar aqui. Tomara que aqui ninguém me mate. Olha lá o consumo, gente. RAM. Consumindo 8 GB de RAM. Opa, tem um cara aqui. Posso deixar de matar ele? Opa, peguei a arma errada. Eu acho que eu não matei. Ah, o cara passou aqui. Vamos pegar ele. Pera aí, gente. Vou pegar o cara aqui, Matei o cara, pronto. É questão de honra, né? Você vê o cara passando, você fica achando que você não vai pegar ele, aí é chato. Vamos ver se achou o Nick aqui. Morri, sou ruim. Comparem lá o uso de gráfico, tá? Eu quero que vocês. É gráfico não, consumo da minha máquina, eu quero que vocês olhem isso. Tá consumindo relativamente menos. 3,5 GB de VRAM da minha placa de vídeo. 3,5 GB. Memória RAM consumindo 8,4 GB. E vamos lá, está utilizando 87 da placa de vídeo e 55%, 52% ali. Vamos sair de dentro desse casarão aqui. Colocar o gás aqui, deixa eu colocar minha máscara aqui porque não dá para passar. Pronto, saí aqui. Tomara que não me matem. Vamos ver as explosões aqui. Vou jogar uma granadinha aqui, ó. Explosivos posicionados. Joguei os explosivos. Os explosivos foram preparados. Olha isso, gente. Olha isso. Olha isso daqui. Eu preciso dizer mais alguma coisa comparado com COD? Não, né? Eu não preciso nem comparar, tá? Não preciso falar mais nada. E olha vocês lá o consumo. Olha lá em cima. Placa de vídeo com 71% de uso. 76%. Olha o consumo de memória RAM. 8,5 apenas. Memória de vídeo 3,5. Gente, para um jogo que é muito mais bonito. Um jogo que é muito melhor que BO3. Na minha opinião. Ele é muito mais bonito. Sabe por que eu fico indignado? Porque o jogo é muito mais otimizado e gasta menos recursos da minha máquina. Enquanto o BO3 é um jogo com os gráficos, não vou dizer feios, tá? Porque BO3 tem gráficos bonitos sim, mas comparado com o BF1 ele fica, ó, muito longe, o nosso muito lado longe está mesmo. E voltando no assunto aqui de gráfico, tenho que comparar. São jogos diferentes, categorias de jogos diferentes, qualidade gráfica diferente. Tá aqui os buracos que eu causei no chão com as minhas raivinhas dinamite, né? Eu fiz um regaço aqui. Eu vou morrer aqui no meio. Eu acho massa pra caralho. Olha o buraco que eu abri no chão. Vamos de novo. Vamos lá. Onde eu vou sair? Ver se eu consigo chegar lá no. Deixa eu sair longe agora. Olha só. Correu. Tem um cara aqui. Eu acho que eu peguei a granada errada. Tem um cara agachado bem aqui, não tem? Lançando granada. Atenção. Olha os buracos no chão. Defeitos, né? Não, o jogo em si é bem melhor. Vamos chegar aqui onde acho que eu tinha feito as explosões. Opa. E olhem isso. Os buracos que eu deixei no mapa, aqui estão. Não preciso falar nada. O jogo. Ah! Olha as texturas, efeitos e tudo mais. O jogo é muito melhor.
e o consumo, como já havia falado para vocês. Olhem lá, consumo excelente para um jogo que exige muito recurso. Fica aí o meu vídeo, né, que eu fiz para vocês, para mostrar a diferença que esse jogo consome em relação ao BO3. Eu acho que ele é um jogo que consome, sabe equilibrar, entendeu? Sabe usar melhor os recursos, entendeu? Da máquina em si, ficando um jogo muito lindo, um jogo mais, eu na minha opinião, acho um jogo mais leve, mais fácil de jogar. Eu abri outra aqui, eu procurei outra partida para ver se abriu um mapa diferente, não sei. Pode acontecer que sim, pode acontecer que não. Mas é um jogo onde os mapas são muito bonitos, a ambientação, tudo do jogo é melhor que o BO3, na minha opinião. Não tem nada que compare o BO3. É um jogo em equipe. O tipo de jogo é diferente. Não é um jogo que você entra e já sai matando os caras, sai daquela correria louca frenética que é BO3. BO3 tem essa intenção de ser um estilo Counter-Strike da vida, um CS, entendeu? Ele é parecido com isso. E no caso do Battlefield 1, ele já é um jogo bem diferente. Vou abrir aqui em outro mapa. Estou num mapa aqui diferente agora para vocês analisarem. Olha o consumo lá em cima, né? O consumo de placa de vídeo. O vídeo vai ficar um pouco longo, mas é porque a gente tá fazendo esse videozinho legal mesmo para vocês aí. Olha os buracos que eu abri no chão. É algo que eu acho fantástico do jogo. Os caras estão. Tomamos o objetivo. Não sei onde que os caras estão, porque o meu mapa está tampado por causa da webcam. Não consigo ver onde é que está o pessoal aqui. Se eu consigo chegar ali. Capaz de eu morrer aqui. Ó, tem nego aqui, tem inimigo aqui. Acho que eu vou morrer. Passando por aqui. E eu morri. E olha que eu tirei bastante no carro. Bom, gente, é isso. O vídeo é realmente para mostrar essa diferença, né, de qualidade gráfica do Battlefield pro BO3. Vejo vocês que a diferença de gráfico é realmente muito grande. Eu acho que eu vou morrer porque estão tacando granada aqui na gente. Deixa eu colocar a máscara de gás aqui, senão vou morrer. Matei um cara na cagada. E eu morri novamente. Olhem as texturas desse jogo. Eu não tenho nem como falar como que o jogo é mais bonito, né, gente? O jogo é mais bonito, o jogo tem melhores gráficos, o jogo, na minha opinião, é melhor otimizado. Vocês veem pelo consumo lá no canto do monitor de vocês lá. Os detalhes do jogo são impecáveis comparado com BO3 e consumo menor, né? Que eu falo que faz muita diferença, na minha opinião, é o consumo menor, entendeu? Isso pra mim é vantajoso. As explosões são épicas, com destruição, como vocês acabaram de ver. Olha o buraco que eu abri. Comparado com BO3, que você não faz nada, literalmente nada. Comparado com isso, e o consumo ali, ó, batendo 8,8 GB de RAM, 3,8 de placa de vídeo. E peraí, vamos ver aqui, vamos ver se eu consigo rapidinho para finalizar o vídeo. Bravo. Ah, eu preciso reiniciar o jogo para gravar em DirectX 12 para vocês. Tomamos o objetivo. Fica para próxima. Eu gravo o jogo em DX12 para vocês, mas acredito que não vai mudar muita coisa, entendeu? Acredito que vai ficar nisso daí mesmo que eu fiz para vocês. O vídeo realmente ficou longo, mas é para mostrar realmente a diferença de gráficos de um jogo e do outro e o consumo de VRAM. Beleza, galera? Espero que tenham gostado. Qualquer coisa, estou aqui para tirar dúvidas, entendeu? E deixo à disposição a minha máquina para quem quiser jogar. Quem é meu amigo aqui da minha cidade, pode vir aqui em casa jogar na minha máquina. Fica à vontade para testar os jogos, beleza? É isso aí. Até a próxima, galera. Valeu.